legs don't work like they used to before. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. Por onde começar? Que tal Era Uma Vez? Quantas vezes você já ouviu uma história que começa assim? Vamos fazer diferente. Ah, já sei, olha só. É assim que se começa um filme. Não, acho que não. Eu já vi isso em algum lugar. E você? Ah, não, não. O livro, não. Quem não conhece essa de abrir o livro? Fecha o livro, assim não dá. Ele é tão grande, bonitão e grande. Comes, it's a light, a beautiful light. Over the horizon, into her eyes. Oh, my, my, how beautiful. Oh, my beautiful mother. She told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love where you are. Também te amo, amor. Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Oh, é um menino! Ah, eles crescem tão rápido, né? It belongs here to share this view of the night, a glorious night. Over the horizon is another bright sky. Oh, my, my, how beautiful. Esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. You're insecure, don't know. Santo Deus! Olha só pra você! Está tão... crescida! Tá aqui por quê? Já teve a sensação de que você não consegue parar de sorrir? Seu coração bate acelerado. Você tenta ficar em pé, mas as pernas tremem. Tô grávida! Darling, don't be afraid. I have loved you for a
want you so deep. Until I saw you with someone who's not me. You got me playing in a game that ain't fair. But you're taking me there. You're taking me there. Mas foram feitos um pro outro. Ele é louco por você. Mesmo? You're human nature. Who's to say what's meant to be? O que importa é estar com quem você ama e com aqueles que amam você. Eu amo essa família. Barrigudinha na área. I would like to get to know you, baby. Like to get under your sexy body. Sexy body, sexy body, sexy body, sexy body. I would like to get to know. Esses dois são um casal perfeito. Me sinto tão amado, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. É melhor tratar essa dama como uma rainha, porque você, meu amigo, encontrou a mulher perfeita. Se eu tivesse a sorte de encontrar a mulher perfeita, eu lhe daria flores todos os dias. De dor, na minha vida um sonho lindo se realizou. Um presente enviado pelo meu senhor. Você foi como um dilúvio de amor, arrancando pro meu peito uma dor. E no lugar daquela cicatriz... Então, você acha que ela serve pra mim? Sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Trazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém. Amada simplesmente pelo que é. Ontem namorada, noiva, agora sua mulher. Me sinto tão amada, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou.
uma ótica perfeita de amor. Mas vocês se amam, se amam, se amam. Na minha vida um sonho lindo se realizou. Um presente enviado pelo meu senhor. Você foi como um dilúvio de amor, arrancando do meu peito uma dor. E no lugar daquela cicatriz marcou as cenas lindas que o tempo já notou. Você é minha tempestade do bem, trazendo chuva ao meu deserto, me fazendo alguém. Amada simplesmente, vou me casar. Rapaz, que festa massa, né? E juntos fazer um culto de agradecimento a Deus. Quando mais precisei, você me apareceu. Um presente e o remetente era Deus. Me sinto tão amada e sofrida. Quem é a poderosa? Você foi como um dilúvio. A Bíblia diz que a boca fala do que está cheio o coração, e o meu, neste momento, está transbordando de amor e felicidade por Deus ter colocado ao meu lado um parceiro tão maravilhoso, que além de esposo, é meu melhor amigo, meu parceiro e um pai assim extraordinário. Mule, obrigada por embarcar em minhas loucuras, por me apoiar em minhas decisões, por me consolar quando eu estou triste, me abraçar quando estou carente e a me ajudar a tornar nossos sonhos em realidade. Não sabíamos, mas naquela noite fria e chuvosa de junho de 2004, em que Deus usou sua irmã para nos apresentar, nosso destino já estava selado. Ali começamos a nossa história. Namoramos, casamos, constituímos a nossa linda família. E agora estamos aí, diante de nossos convidados, celebrando estes anos de união. Posso dizer aos nossos amigos e familiares que você me completa e que eu sou feliz por ter você ao meu lado. Eu amo você, com todas as suas qualidades, manias, defeitos e braveza. E por ser tão bom em ter você na minha vida, eu caso com você quantas vezes você quiser. Eu te amo infinitamente e quero estar ao seu lado por todos os dias de nossas vidas. Aos nossos pais, amigos e familiares, agradeço por compartilhar esse momento tão especial de nossas vidas. Eu amo vocês!